Rapaziada, o rádio já tá pronto já, um CPU adaptado, o som de carro, som bacana, caseiro, já tá pronto já. Controle remoto. O pecado não consegue esconder a marca de Jesus existe em você. O que você fez ou deixou de fazer, USB, CD, CPU velho, você pode adaptar um som caseiro, né? Um custo pequeno. Em CPU foi um CPU velho meu que não estava prestando mais. Eu aproveitei e adaptei e botei um som bacana. Já está pronto já para usar. Você é precioso, mais raro que o ouro puro de Ofir. Se você desistiu, Deus não vai desistir. Ele está aqui para te levantar. Se o mundo te fizer cair. Bacana, né? E o som. Se você quiser pode botar no quarto, se você tiver som na sala. Controle remoto, bacana. Valeu, galera.